Aqui, mas mano, não vazem. Que time, mano! Vocês não viram nada. Mano, se ferrar, né? Tá Caraca, maluco? Que time, mano. São Paulo joga assim, mano. Eita, golaço! Jesus! Puta merda, cara! Que isso, mano? 8-1. Cara, coloca na UEFA, na moral, esse time. Não dá, mano. Não dá, cara. Primeira vez que Tira eu vejo uma hack, goleada pô. Assim, mano. Tira o hack. Desliga o hack. Esse Palmeiras aí, o que tá acontecendo? Gente, vamos pegar leve, pô. Desse jeito não vai ter graça jogar Libertadores, né? Mano, desse jeito não tem